agora é sério, Amy. Poderia modificar um pouco minha aparência para eu ir viver na Terra? Está bem, sim, eu posso. Mas não tenha muitas ilusões. Lembra de teu tio Gouro. Poderiam contar-me essa história? Então Vinca começou a relatar-lhe nossos problemas. O velho se animou quando conheceu o caso. Eu irei falar com seu tio e o convencerei. E se não aceitar, encontrará com estes duros punhos. Aquilo não impressionava ninguém. Meu tio é um terre bastante grandão. Teu tio é um terre? Eu convenceremos pelo bem. Sempre há que buscar o caminho da paz e da compreensão, criança. Ali me ocorreu uma ideia encorajadora. Amy, é possível que Goro se transforme em Suama? Isto seria bom, mas segundo o estudo que fiz, está muito longe do nível de evolução necessário para começar a transformar-se. Assim, esqueçam esta bela possibilidade. Ao escutar aquilo, Grato fingiu estar vaidoso. Não é fácil para qualquer terra chegar a essas primorosas alturas espirituais. Tens algum plano para convencê-lo, Amy? Não poderia hipnotizá-lo? Mas nem em sonhos. É um grave erro ante as autoridades galácticas utilizar o hipnotismo para manipular uma pessoa. Não se deve violar a liberdade de escolha de cada qual por nenhum motivo. Mas hipnotizastes uns policiais em nossa primeira viagem. Isso foi um jogo, Pedro. Não havia nenhum dano ali para eles. Tampouco se tratava de um extremismo mental. Não há que tomar tudo como tão terrível. E depois ainda me hipnotizou para que eu não visse o coração alado sobre a rocha. Uma agradável surpresa imediatamente depois. Tá certo. Mas mais tarde hipnotizaste um terre para que não nos visse. Para proteger vocês. Não havia nenhum mal nisso. Dano se faz quando se hipnotiza ou sugestiona alguém para que faça ou deseje algo que em realidade não quer fazer ou não necessita. Como o caso da publicidade, onde manipulam as mentes de multidões para que comecem a desejar o que eles querem vender. Não tem ideia do horror em que estão se metendo ante as leis universais. Aqueles que planejam certas estratégias publicitárias. Depois, o de sempre. Por que Deus me castiga tanto? Eu que nada tenho feito de mal. Que quer dizer, menino das estrelas? Que a lei fundamental do universo é o amor. Quando se viola a lei, se afeta a muitos. Ai, porque tudo o que fizemos retorna a nós mesmos. Se estes publicitários usarem seus conhecimentos e talentos para o melhoramento da humanidade, para ajudar a evolução das consciências, receberiam maravilhas em troca, pela mesma lei do bumerangue. Lei do bumerangue? Causa e efeito, ação e reação, são mais ou menos o mesmo. Se fizer um grande bem, voltará a ti um grande bem. E se fizeres um grande mal, pode esperar um dano para ti da mesma cor do que fizeste. Esta lei funciona em todas as ordens da existência. Grato entusiasmou-se. Ou seja, que não era brincadeira o do meu pergaminho. Isso quer dizer que agora posso esperar algo agradável em troca. Sim, pode. A lei se cumpre matematicamente. Mas não tomes como vaidade. É, mas não tem me sucedido nada bom ultimamente. Que mal agradecido. Dizer isso justo quando acabam de terminar seus pesares. Guac! Disse Amy olhando-o com certa repreensão. Isso, sim, é certo. Poderias haver passado o resto da sua vida ignorando que já não havia razão para ocultar-se. Mas algo fez com que eu viesse vê-lo. Creio que tens razão, menino protônico, mas... Mas o quê? Bom, já sabe que me sinto só. Agora podes voltar para a cidade, Kraton. Um velho como eu não saberia o que fazer, nem como sobreviver. Aliás, não conheço ninguém ali. Não sei nada do mundo moderno. Seria um estorvo. Por outro lado... E isto é o principal, as únicas pessoas que amo são vocês e essas duas crianças. Apeguei-me muito, por isso inventava que viviam comigo. Creio que já não poderia suportar outra separação. Vinca e eu abraçamos emocionados ao querido velho. Outro drama. Não poderíamos viver os três unidos de uma boa vez? Contrariamente ao que pensava, Amy não se pôs a rir. Olhou-me sério e perguntou. E este é realmente o seu desejo, Pedro? Tu sabes que sim. Me partiria a alma deixar Vinca novamente. E recordar Krato falando sozinho neste abandono... Não suportaria. Sim, Amy, esse é o meu desejo.
Então peça, ou melhor, decida que isso se fará realidade. E logo tenha fé em que se fará realidade, Pedro. Se realmente pensa que isto é possível e que lhe acontecerá, então te acontecerá. Mas se deixa que a dúvida se apodere de ti, direi-lhe algo mais. Os bons e belos desejos provêm da parte mais elevada do teu interior, da parte de Deus que habita em ti. E ele põe um desejo em ti é porque tem a capacidade para realizá-lo. Mas para lográ-lo, necessita de tua fé, de tua certeza e segurança. Então, estou seguro de que nós iremos os três para a Terra e viveremos juntos para sempre. Eu também. Bem, amigos, é assim que se fala. Agora vamos ver Gurum. Posso acompanhá-los? Sim, Ami. Que venha conosco. Não tem nenhum problema. Pode vir, Kraton. Viva! Tem algum plano, Ami? Nenhum. Mas nosso desejo se fará realidade. Verdade? Verdade. Ami disse que partiríamos em uma viagem curta para a cidade de Vinca. Aquilo significava ir para outro continente na realidade. Mas tendo em conta a velocidade daquele veículo espacial, tratava-se de uma viagem curta. Kratos estava feliz em sua primeira travessia OVNI. Não queria perder nenhum detalhe do voo, pregando seu nariz contra o cristal da janela. Isso é espetacular! Mas não tem perigo? Eu peso bastante e esse aparato é uma casca de topa. Compreendi que essa palavra significava algo assim como uma noz. Ah, tens razão, Kratos. Esta nave é muito levianinha. Acontece que utilizamos materiais ultra leves, mas não há problemas. Este veículo pode levantar o peso que seja, porque aqui dentro fica anulada a gravidade do exterior. E se nos mantermos pegados ao chão neste momento, é porque aqui dentro utilizamos gravidade artificial. E se pode modificar, olhe. De repente ficamos todos flutuando no ar. Havíamos perdido nosso peso, mas Ami continuava em seu lugar, agarrado ao assento. Isso é como nadar no ar. Kratos se impulsionava com os pés contra a parede e atravessava todo o aposento flutuando no ar. Vinca e eu começamos a imitá-lo. Ela, muito rápido, começou a fazer piruetas, como as que tenho visto em danças subaquáticas pela televisão. Estava fascinada, inventando movimentos artísticos no ar. Ami tocou um botão enquanto ria, e todos nós caímos novamente ao chão. Hein? Creio que me partiu o pescoço. Vai ter que me pagar meus danos, prejuízos e hospital. Irei castigar-te a lei do bumerangue. Não sou tão descuidado como colocar toda a gravidade de repente. A propósito, sabiam que o descuido é uma forma de maldade? Não me pareceu muito evidente aquilo. Digamos que se o piloto de um avião cheio de passageiros se descuide, ou o mecânico. Compreendi de imediato. O descuido pode ocasionar tanto dano como a maldade intencional. Por isso, tratem de ter sempre todas as suas coisas em ordem, não sejam distraídos. Se têm uma memória, anotem tudo. Façam rotinas para assegurar-se de que tudo está sob controle. Sejam atentos ao cruzar as ruas, enfim. O descuido pode fazer perder grandes empresas, amigos, etc. E muitas outras coisas. Então não se descuide com estes comandos, menino sideral. Não se preocupe, Kratos. Isto pode controlar-se sozinho, por computador. Está programado para não cair nem chocar. Mas sempre vale a pena deixar um olho aberto, não? Não tem que ser descuidado porque é pecado. Um par de minutos mais tarde, estávamos invisíveis sobre a cidade de Vinca. Sobre sua casa, concretamente. Olhamos para dentro através da tela de um monitor. Um terre bastante feio, como todos, encontrava-se sentado em um sofá lendo o jornal. Porém, este senhor vestia-se muito formalmente, impecável. Só na cabeça e nas mãos via seus longos pelos cor de verde, muito bem escovado e brilhoso, igual às garras de seus dedos. Uma senhora Suama tricotava frente a ele. Meus tios, hein, tios, estou aqui! Não podem escutá-la, Vinca. Por sorte, se soubessem que estás a bordo de uma nave espacial. E irão ter que saber. Não tem mais remédio. Disse um pouco desanimado. Ami estava de acordo. Vamos planejar algo para convencer Guru. Coisa que pode levar alguns dias. Semanas, talvez. Tanto? Ou inclusive mais, meses, anos, no pior dos casos. Nossas bocas muito abertas assustaram Ami.
Porém, não façam essas caras de horrores. Desculpe, me havia tratado de que teríamos que ser otimistas para pensar e eu mesmo esqueci. Mas tampouco sejamos irreais. Estamos ante uma pessoa de mente rígida como pedra. E coloquemos-nos um pouco em seu lugar. Não é fácil deixar partir para outro mundo a menina que está sob nossa responsabilidade. Acompanhada de seres espaciais. Não se deram conta? Sim, pensamos um pouco, nos demos conta e o ânimo nos chegou ao chão. Mas tampouco percamos a fé. Enfim, esta noite cada um de vocês dormirá em sua casa. Amanhã passo para buscá-los de novo. Faremos o mesmo o tempo que for necessário. E agora você irá procurar conversar com sua tia a sós. Vai preparando, pouco a pouco. Não queira avançar muito em um só dia. Nós estaremos olhando pelo monitor e vamos colhendo os dados da sua reação. Que fácil. Ficarão encantados quando souberem que quero ir com uma nave espacial para outro mundo. Ao manicômio irão me enviar. Mas e se sua tia ver um OVNI? Vai permitir que ela veja essa nave, Amy? Se for necessário, e se as autoridades o permitirem, sim. Hoje não, é claro. A impaciência dominou Vinca. Hoje não? Mas pra que esperar mais? Iremos pouco a pouco, Vinca. Não podemos precipitar nada. Mas creio que não haverá nenhum problema, Amy. Não se preocupe agora. Minha tia Clorca pouco a pouco vem chegando a acreditar um pouco no que lhe digo, já que é ela quem escreve os meus livros. No princípio se fechava, mas agora está mais disposta a crer. A acreditar que tudo o que escreve é verdade, Vinca? Não, tanto assim não. Mas aceita que pode haver vida inteligente fora deste mundo. Com ela será mais fácil, mas com meu tio... Talvez tenhamos sorte. E tudo se resolva agora mesmo. Talvez essa noite a maleta de Vinca esteja em minha casa. Nos sobra um quarto, disse cheio de esperança. É bom ser otimista, Pedro, mas é mal ser um sonhador. E qual é a diferença? Onde está o limite, Amy? Bom, na realidade, tudo é possível. Tudo, tudo, tudo? Bom, exceto os absurdos e as aberrações, é claro. Como alguém que quisesse ser um orador famoso e não tivesse língua. Ou pretendesse subir em uma nave como esta, com o coração cheio de ódio, ciúmes e invejas. Mas, dentro do normal, tudo o que se deseja de verdade pode se fazer realidade, sempre que se siga o processo necessário. Explica-me melhor isso, menino estratosférico.